Ok, vamos então abrir aqui a água de coco. Na praia do Tarrafal. Na praia de Tarrafal. E a água de coco é muito bom. Ok, está pronto a beber? Sim. Ok, uma aqui para o meu amigo, cá está. E outra, quanto é que é? 400. Ok, só parar.